Salve rapaziada, olá, como é que vocês estão? Tudo bom com todos vocês? Estou aqui neste lugar maravilhoso, ok? E agora estamos. Agora vou filmar, estamos a iniciar um videozinho que é para a descida, né? Que ainda tenho que ir trabalhar. Se vocês assistiram, olhem só, descansozinho central e descansozinho lateral, hein, tio? Viemos aqui a um lugar muito lindo e entretanto, rapaziada, agora vamos para casa, ok? Vamos lá ver como é que está aqui a bagaceira. Prontos. E agora vamos indo, rapaziada. Bom, são 4:30 da tarde, está tudo bem. Vou dar aqui um pouquinho de gás. Deixa-me cá ver que eu vou pôr aqui um pouquinho mais assim, xingalinga, tá bom. Ok, meus grandes amigos, salve, salve. Eu ando aqui num parkation, tal. E agora vamos descer aqui a bagaça. Tá bom, filha, ok? Muito obrigado, muitas graças. Aqui o terreno é meio que complicado, tal. Opa. Mas a pantera, tingalinga. Agora vamos descer aqui a bagaceira, hein, rapaziada? Se você não assistiu aí o outro videozinho, assista, ok? Vamos aqui devagarinho, que aqui a coisa, meu. Aqui a coisa é complicada. Olha só que bonito, hein, rapaziada? Nossa Senhora, tu é doido. Olhem o tamanho da descida, uau! Oh, meus caros amigos, eu vou deixar ir a scooter assim desengatada, ela vai a trabalhar, mas tipo vai desengatada, que ela não, a caixa não vai engatada, uau! Tá? Pois é, meus grandes amigos, é isso aí. Aqui estamos nós para mais um videozinho. Agora vou fazer o seguinte: vocês nunca levem a scooter assim, rapaziada. Ó, o motor vai a trabalhar, tá? Vocês nunca façam uma coisa, por exemplo, agora assim a esta velocidade dá gás, tá bom? Porque ela vai engatar, vai dar aquela primeira xing-ling. Ok? Vou só encostar aqui um pouquinho. Opa, amigo. Graças. Adiós. Aqui temos que ir mesmo devagarinho, rapaziada. Vocês estão a ver, né? Olhem aquela cascatation lá em cima, mano. Agora, por exemplo, se quiser engatar o motor, mais vale fazer o seguinte: ó, parar. Estão a ver? Assim. E agora arrancar. Assim, ó. Estão a ver? Ela agora já vai engatada, ó. Já vai tipo com a tração. Hein? Pronto, mas a gente vamos descer muito devagarinho. Ó, bom. Estão a ver, ó, ela agora já desengatou, ó. Nem mexam no punho do gás. E olhem aí a curvation, hein? Carráculas, meu pai. O que vale é que eu é. Ó. Vocês querem descer assim uma. Sei lá, meu. Se vocês querem descer assim uma serra, ó, com ela a trabalhar, olha o lance que ela já vai. Vocês nunca engatem o gás, meu. Porque isso estraga-vos a scooter, tá? E agora vamos encostar aqui outra vez, que é para vos mostrar aí a bagaceira, hein, rapaziada? É mais aqui em baixo. Deixem-me cá ver. É mais aqui para baixo. Exato, é assim por aqui. Olhem que buraco, meu pai. Hein? Nossa, rapaziada, olhem lá para baixo, mano. Espero que a câmara apanhe. Olhem a força d'água que sai aqui, meu, a natureza, meu, vou-vos contar, hein? Isto nem vale a pena engatar a scooter. Eu só vou deixar assim a trabalhar, sabem? Por causa, ó, ela vai desengatada, ó. Tá? Vocês a esta velocidade assim nunca façam isso, rapaziada. Nunca deem um tipo. Estão a ver? Nunca deem um gás, só se estiverem mesmo quase parados. Olhem para esta curvation, mano. Rapaziada, uau! Olha só, mano, pai do céu! É a primeira vez que a pantera passa assim por estradinha. Olha só, hein?
Rapaziada, uau! Eu só vou utilizar o travão. Nossa, existe curvas fechadas, mas como esta, meus grandes amigos, olhem para isto. É, aqui tem que ser mesmo muito devagarinho, porque andam aqui, ó. Andam aqui as pessoas. Alô? Oi! Nossa, e olhem para a curvaixa, nem tio. Ora bem, licencinho, amigo. Oh, amigo, você não ouve? Eu também não ouvo em correio do... Pipi! Sorry! Opa! Alô? Estava a ver. Estava a ver, hein, tio? Ali o broderno, claro, a scooter nem se ouve. E agora vou parar aqui mais um pouquinho para vos mostrar outra vez. Ih, que vento, meu! Rajada de água. Vou parar aqui mais um pouquinho para vos mostrar esta aqui, hein, rapaziada? Pronto, vocês também já viram no outro vídeo, ok? Olhem só, meu pai do céu, hein? A natureza, my brother. Bom, agora vamos indo, rapaziada, ok? Agora vamos indo, meus grandes amigos. Eu vou aqui de viseira aberta. A camareixa nos vai gravar? Acho que sim. Deixem-me cá ver, passar esta curveixa-nos aí, assim. Agora já levo a scooter normalmente engatada, ó, estão a ver? Porque aqui a estrada já é melhor. 6 minutos e pouco de vídeo. Escutem aí o motor, ó. Ela agora já vai engatada. Agora, se eu parar assim mesmo, olhem só. Ó, escutem. Estão a ver, ó. Ela já desengatou. Agora, se eu não der gás, ó, ela vai só com o motor a trabalhar. Estão a ver, rapaziada? E vocês, depois de apanharem assim um lanço, uma velocidade, como aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. Estão a ver? Agora, não metam a mão no guar, rapaziada, mais vale ir abrandando quase a parar, ou parar mesmo assim, ó. Pronto, e arrancar com ela, tá? Vem aqui o brother. Opa, amigo. Carráculas, tenho uma barba, ó senhor. E agora vou-vos mostrar, aqui mais um pouquinho. E rapaziada, vamos encostar mesmo aqui na bagaceira, assim. Nossa, que imagem, hein, que eu estou a ver daqui, hein, tio? E olhem só, meus amigos, aí para baixo, brother, ó. Caráculas, my brother. E passa aqui o raio da bomba, meu. Coitado do chofer. Não, vou-vos contar, hein. Nossa, dar um passeio aqui. Um dia destes eu vou vir aqui, rapaziada, com a DJI, com a Osmo, que tenho... Tenho um microfone para conectar nela, porque assim, agora não tenho um microfone para conectar aqui na GoPro, porque o microfone está aqui, sabem? Eu tenho um microfone aqui conectation, esperem aí, vamos parar aqui outra vez. Caráculas, my brother, olhem aí, meu, tu é doido, mano. Escuta-se a força da água, mas aqui a água é brava, rapaziada, isso, meu... Jesus, que impressionante, my brother, ó, que impressionante, meu, vamos indo que já vem aqui um carro, esperem aí que eu vou encostar aqui um pouquinho, que é para o carro passar, porque aqui é muito estreito, estão a ver, aqui o carro passa, cuidado com o meu pé, amigo, obrigado. Olhem só, meu, a força da bagaceira, mas ali de baixo é que dá para ver, rapaziada, o que ela desce aqui. Essa água fura a pedra toda, my brother, hein? Eu acho que vou pegar e vou desligar a scooter. Esperem aí. Exatamente. E agora vamos só ligá-la, meu, vou com ela desligada. Então, rapaziada, que assim ao menos ela com a chave ligada leva as luzes acesas, estão a ver? Deixem-me cá ver, olha só, meu, a gente vamos descendo aqui, nossa, mano, é porque assim se vier algum carro, sabem, consegue ver a scooter através por as luzes, né? Sabe, se eu estou parado, se preciso dar seta,
Agora vocês vão ver, rapaziada, a força da bagaceira aqui, mano, que eu mostrei-vos aí ao para cima. Deixem-me cá ver. Deixem-me só apontar mais um pouquinho assim aqui. E olhem a força da bagaça aqui, rapaziada. Meu Deus! Desgraçado do ser... Porra lá para o raio do casaco, está sempre a encravar aqui no raio do capacete, mano. Deixa-me desapertar aqui o casaco um pouco, que eu estou a virar a cabeça e ele prende aqui, na parte do onde a gente aperta o capacete. Olhem só, meus amigos, meu, desgraçado o animal ou desgraçado do ser humano. Vamos pôr a scooter a trabalhar. Desgraçado do ser humano ou desgraçadinho do... ou desgraçadinho do animal que cair ali. E agora olhem aqui que bonito, hein? Meus caros amigos, a água sai toda aqui, ó. Olhem que bonito, hein, rapaziada? Não, eu hei de vir aqui um dia da semana voar ali embaixo com o drone. Tá, vocês podem ter a certeza, meu, para voar baixinho, mas tem que ser ao dia da semana. Não posso vir para aqui ao final de semana, porque senão... Vamos reduzir aqui um bocadinho, engatá-la, aí. Agora sim. Agora está bom. Será que eu levo o capacete fechado? Levo. Aqui a bagaça aqui apertada. Levo, sim senhor, meus grandes amigos. Nossa, e que local excepcional para passear, hein, tio? Carrácula, que local lindo. Que local bonito, meu. É cascatinhas por todo lado, mano. Agora, eu queria vir era aqui voar, rapaziada. Você... Ih, opa! Pôr os amortecedores em dia. Agora, eu queria vir aqui era voar. Estão a ver? Aqui, rapaziada, aqui embaixo, my brother. Mas eu vou ter que inspecionar. Uau, olhem que bonito aí na bagaceira, hein, tio? Que bonito, mano. Isto aqui parece água, mas não é, rapaziada. Vamos só parar aqui um pouco, assim aqui. Que é para vos mostrar... Para vos mostrar aqui a bagaça, vamos para cima da relva, que é melhor. Meu, isto parece água, mas não é. Deixa-me só ativar aqui o start-stop. Vais desligar isso. Exato. Na rapaziada, eu vou-vos contar uma coisa. Eu vou trazer o Mini 2 e na minha próxima folga, se o tempo permitir, vou-vos contar, vou vir aqui. Ali passa água, ó. Lá no meio passa água e tal, mas tem aqui uns lugarzinhos que eu posso levantar o Mini 2, estacionar a scooter aqui e sei lá, rapaziada, deixa-me cá ver aqui um ponto para graveitas, ó, daqui de trás, ó, estão a ver? Aqui, ó. Ou dali, ó, atrás aqui destas arvorezinhas ali, levanto o drone dali e vou aqui esta parte toda, meu, tá? Prontos, voar aqui baixinho, meu, adorava, rapaziada, e vou vir aqui voar, hóstia. Vocês podem ter a certeza que eu vou vir aqui voar. Deixar o start stop ativado. Eu vou vir aqui voar, ou levanto o drone daí de trás, ó. Que é para ninguém me ver, tal, também para não estar muito, para não estar aí muito à vista das pessoas, tal, não se assustem, senhoras, tchau, e depois vou aqui esta parte aqui toda, meu, tá, aqui tem muito, ó, aqui tem um laguinho, ó, com água, ó. Parecendo que não, mas está água aqui, ó. Estão a ver? Tem aqui água, hein, rapaziada. Mas agora aqui que é bonitations, é. Vocês podem ter a certeza. Olhem aqui, parece um pântano, meu. Quem é que não quer voar aqui de drone, meus amigos? Já estão a trazer um dronezinho racing para aqui? Trazer o larva. O grande problema é que passa ali água. Se calhar de uma pessoa ir mais longe, perde o sinal do rádio. O drone faz assim, o larva, pum, chafuna a água. Bom, e agora vamos indo embora, rapaziada, bom.
Ok, vamos lá indo embora, que agora vamos lá indo, mas que é bonito aqui para voar, é rapaziada, com Mini 2, e então voar aqui com o DJI, o FPV, hein? Aqui as grades por causa das vaquinhas, sabe? Que é por causa das bichinhas não passar. Meu, que bonita, não, rapaziada, bonito a bagaça, meu. Bonito mesmo. Olha só que bonitations, my brother, ó. Meu, muito lindo mesmo, ó, aqui. Caráculas, meu, anda ali um tronco ali. Mas o tronco está aí para trás, mano. Sei lá, meu. Ou é de estar a andar na scooter, claro. Parece que ele está a andar para trás. Tem ali... Nossa, meu, que bonito, meu. Muito lindo, rapaziada. Vou levantar o drone aqui de baixo. Ou aqui sentadinho ali naqueles bancos. Mas convinha levantar o drone. Como é que estamos? 16 minutos e tal de vídeo. Desligar start stop. Fechar a viseira e agora siga, vamos embora, tá? Aqui cuidado com estas bagaceiras, tal e coisa. Cuidado aqui com as bagaceiras, mano. Não, e que é bonita a coisa, é, rapaziada, vocês podem ter a certeza. Vamos pôr aqui a scooter a apanhar um pouquinho de vento, que é para ela não aquecer muito o motor, sabe? Apesar que está tudo bem, mas... Estão a ver? Pois é, meus caros amigos, aquele salve aí de coração para todos, meu. Espero que vocês estejam aí todos bem. Isto continua a graveitas? Deixa-me cá ver, tá. Está a graveitas. Calma aí, ó, ciclista. Senhor. Não, a bagaça ali em cima é muito linda. A bagaça ali em cima é muito bonita. Opa, tchau, amigo. Podes ir com pressa. A gente anda aqui a passear, não vale a pena estar... E vai com pressa mesmo. Não vale a pena a gente estar aqui a empatar a vida aos outros. Numa estrada destas. Agora vou ver se apanhei uma planazinha. Ou dar aqui um pouco de gás, que é para apertar o raio do casaco. Estão a ver? Assim. Aí sim. Não, esta scooter eu posso largá-la, meus amigos. Esta velocidade que, ó. Hã? Eu posso largar a scooter, que é de boa, rapaziada, tá? Esta scooter aqui posso largá-la de boa. Caráculas, vem aqui o ciclista. Vai, tio. Bora. Hóstia. Levei pau do ciclista, ó. Estão a ver? Levei pau de uma bike, onde a força levou o pau de uma bike, então, oh rapaziada, hein? Vamos ver quem é que vai dar pau em quem, amigo. Espera só um pouquinho que já vais ver quem é que dá pau, rapaz. O ciclista, mano. Nada contra, atenção, rapaziada, que eu beijei muitos ciclistas, meu, e... Meu... Ah, oh, nada contra, tá? Pois é, aquele salve e vento do cão que está aqui, ó. Eu aqui já estou a sentir aqui aquele vento à rajada. Aqui já não. Aqui está-se bem, ó, ó, que até estou a aumentar a velocidade, já nem se nota aí vento, ó. Hã? Estão a ver como é que é, ó? É, meu, há lugares com o vento, meu, aparece aí, opa, vento doido, hein, tio, vento doidão, vai para rodar, curvinha, não. E aqui o lugar é muito bonito, rapaziada. Isto para quem não sabe, não assistiu outro videozinho ainda, quem me orientou a vir aqui até foi uma senhora, pronto, que trabalha lá comigo no hotel.
que ela é daqui, a Suíça. E claro, ela conhece uns pontos assim bonitos para a gente visitar, e agora tem essa estradeixa aí embaixo. Ei, a estradazinha aqui está a ficar bonitaixa, já. A estrada está a ficar bonitations, ó, excurbations, ó, bonitations, tingling. E agora vamos curtir aqui um pouquinho aqui da curva, ó. O raio do ciclista passou. O ciclista é doido, mano. Já vai à frente da carrinha que eu deixei passar. E já se vai a preparar para passar o outro, ó, da frente. Já vai ali, mano. Conseguiu passar a carrinha, meu. Essa carrinha aqui é com pressa, que eu encostei ali. Ah, ciclista, que eu vou-te dar uma... Chega para lá um pouquinho. Opa, amigo, também nem vais olhar para a frente. Vens a ver os primeiros 3 metros de estrada. Olha, passou, ó. O ciclista é foda, my brother. Hã? Ciclista bravo, mano. Aí as vaquinhas, aí para o amigo Márcio, ó. A ver aí, olha lá bichinhas, hein? Umas pretas, meu. Olha aí as bichinhas, ó. O que aqui vai de bichinhas, hein, amigo Márcio? Aqui sim, aqui a gente já pode dar uma encostadazinha, devagarinho. Não é como aquela coisa quando a gente vai na estrada, assim, uma velocidade, sabem? E é complicado estar a olhar para o lado. Olá, tudo bom? Uma senhorinha. Está cá no outro raio do outro ciclista, meu. A partir daqui a gente já vai começar a deitar gás, já vou ver onde é que anda o raio do ciclista, meu. Desapareceu do mapa. Mas aqui tem uma subida. Aqui tem uma subida, my brother. Olha aí que bonito, ó. Mais um lugar bonitations aí embaixo. Mais um lugarzinho bonitations, ó. O riachozinho. Não, o ciclista, vou-vos contar, ele deu pau por aqui abaixo, meus amigos. Ó, oh, ciclista doido, hein? Ciclista... Onde é que vai o raio do ciclista, mano? Nunca mais o vi. Ó, oh, aqui está vento, ó. Oh. Olhem ali a biruta, ou como é que chama, aquele balãozinho, está ali. Está da esquerda para a direita. Virar aonde? Ah, é o tal cruzamentozinho que ela fala ali, para virar, sabe? Esperar aqui um pouquinho, parar, passar esses carros aí, tal. Deixá-los passar. Olhem aí a Montanhex. Opa! Menina. Tchau, ó, jiboia. Vira à esquerda. É porque aqui tem um cruzamentozinho aqui à direita, ó, e afinal vem ali um carro até daquele lado. E ela manda virar, sabe? Aqui. Oh, menina, está aí em cima da curva, moreninha. Você está em cima da curvations. Ali era um lugar bom para parar. Que horas são? Ah, mas agora já não dá muito tempo para parar, porque eu tenho que ir trabalhar, rapaziada. Agora vamos seguir direto. Como é que estamos? 24 minutos de vídeo, hein? Nossa senhora, olá. Opa. Cuidado com o cachorrinho. E bom, rapaziada, agora a gente é aquilo que puder andar, meu, agora sim, como é que estamos, 40 aqui o limite, quando sair daqui, olhem só que bonito que é aqui, meu, aqui o Jeep, tal, opa, Jeepinho, nossa, bonito aqui a bagaça, rapaziada, para vir passar umas férias, olhem, eu estou próximo de casa e não me importava de vir aqui passar férias. Nesta, sei lá, meu, este lugarzinho que está aqui, meu, 50, já vai dar para dar um pouquinho mais de gás. Olhem só que bonito ali aquelas montanhas. Tchau, brother. Opa. Eu não cumprimento só as motos grandes, rapaziada. Ok? Nós somos todos da mesma... Aqui já está... Ih, que vento aqui nesta zona, hein? Olha só, que o vento atacou, hein, tio? Eu vou à mesma velocidade que vinha lá atrás. Não, eu não me importava de vir aqui passar férias. E é isto é que se chama passar umas ótimas férias próximo de casa, meus amigos. Podem ter a certeza. Calma aí, vento. Hóstia. Calma aí, ventinho. Carráculas, hein? Bom, está vento e está. Mas é que está mesmo lá em cima, as bandeiras estão bravas.
Bom, a partir daqui a gente já pode andar mais um pouquinho, pronto. Agora vamos curtir aqui umas curvations, tal. Deixa-me cá ver aqui pelo GPS, examinar mais ou menos. Examinar mais ou menos. E agora temos aqui uma estradinha aqui da hora, hein, rapaziada? Uau! Tipo, não muito boa, mas já é ideal. Hein? Meus caros amigos, é uma estradinha... E é uma estradinha razoável. Só tenho medo é que venha a bombex de lá para cá, sabe? Aqui temos umas curvations, ó. Tingling. Nossa, que estradinha, é saborosa esta estrada. E olhem como os carros passam aqui, mesmo assim ainda é estreito. Olha aí o trator novo, hein? Com 10 km. Deve ter para aí 10 km. A brincar, a brincar, não sei não, rapaziada. A brincar, a brincar. E olha aí só que luxo, meu. Isto é uma scooter de luxo, my brother, não? Meu pai, isto é uma scooter de luxo. Eu vou ser assim. Oh não, não vai ali. Vocês não me digam que vai ali o ciclista. É ele! Ciclista! Já vai aqui o mano! É este doido! É este doido, rapaziada! É meu! Oh, meus grandes amigos! Olhem ele aí! É este senhor aqui, é! É este senhor, mano! Afinal é este! Olhe para a frente, chefe! Meu, o cara é meio doidão, hein, tio? O cara é meio doido. Oh, estão a ver, rapaziada, porque é que eu não passei? Aqui, a estrada aqui, meu, não deixem ir aqui o homem, não vale a pena, meu. A gente vai aqui a brincar com o homem, tá? Oh, olhem só. Meu, eles aparecem aqui do nada, tá? Oh, estão a ver? Oh, brother, opa. Deixem-me cá ver, eu só vou passar aqui num sítio seguro, aqui sim. Opa, brother. Caraca, o homenzinho é doido, mano! Que ciclista mais doido, meu! Aqui já podemos andar um pouco. Não, a gente vinha na brincadeira aqui com o homem, tá? Atenção, rapaziada! Aqui a gente não está na questão de dar pau, ó! Oh, olhem como aquele carro tem que parar, ó! Oh. Estão a ver para este passar e eu também. Opa, obrigado, brother! Deixa-me deitar os olhos, onde é que ele está, meu? Que ele daqui a nada está já aqui colado na minha traseira e eu sem saber. É doidão o cara, meu. Deixa-me ver, onde é que está o homem, hóstia? É doidão, meus amigos. É assim, eu falei assim, ó... Oh, a onda da força levou o pau aí do ciclista, tipo, mas é na brincadeira, tá, rapaziada? A gente não anda aqui... A gente não anda aqui em correrias, tá? Já algum dia ali o senhor da bike, meu, se eu quisesse mesmo, já algum dia ele, já algum dia ele tinha chance, já algum dia ele tinha chance aqui para a Pantera, nunca, meu, eu arregaçava aí meio punho, ó, e nem precisava de muito, tá? Só que a gente, nós estamos aqui, estamos a passear, a gente não vai, opa, a gente não está aqui para andar a correr, estão a ver? Ó, mesmo assim aqui a estrada é mais larguinha, esse carro teve que encostar um pouco lá, ó, ó, olhem aí, opa, doidão, nossa, eles são doidos aqui para este lado, inteiro. 29 minutos de videozinho, rapaziada. Aqui as traditions é... Não, mas é muito bom passear aqui, meu. É muito bom passear aqui, rapaziada. Olhem para o que eu vos digo. Oh! No fim da estrada, vira à esquerda. É, aqui deve ter uma curva com um cruzamentozinho e tem mesmo. Estão a ver? É, tem aí um cruzamentozinho, sabem? Passaram aqui as bichinhas, ó, as vaquinhas. Agora esta estradinha aqui também é muito porreira. Aqui já se pode andar, rapaziada, aí sim. Aqui já se pode andar. Vem um Subaru, olhem que lindo, é? Hein, brother? Bonito. E olhem as curvations aqui na bagaça. Ah!
rapaziada. Pois é, meus caros amigos, aqui a estrada já é outra. Aqui já é... É isso aí, meus caros amigos. Vou-vos gravar até lá embaixo. Vou-vos gravar mais este pouquinho de trecho, tipo, deixem-me cá ver. E depois gravo-vos um trechinho, será de uns 2 ou 3 minutos, ou de uns 5 minutos, para terminar o vídeo, ok? Agora que esta estradinha aqui é gostosa, é. Eu já apanhei tudo por fora por causa aí da carrinha, sabe? Não fui eu que senti ali, dificuldade. É italiano este carro que vai aqui. Não fui eu que senti dificuldade para, sei lá, meu, por causa da curva. Fui eu que já fui mesmo direitinho lá, tipo, apanhei logo tudo assim bem por fora, sabem? Após 300 metros, eu aqui já posso cancelar, que eu aqui já conheço. Deixem-me só cancelar aqui a bagaça, pronto, porque eu aqui já não preciso de ouvir aqui a menina. Estão a ver, mais depressa eu ouço aqui um somzinho, né? Aqui conheço, aqui estou farto de conhecer, ok, meus caros amigos? Aqui estou farto de conhecer, rapaziada. Pois é, vais para aí, ó, italianozinho? Opa, vais para aí, eu vou para aqui, hóstia. Aqui uma altura já vim comprar aqui umas cartas para andar no comboio, aqui, ó, foi aí nessa casinha branca, estão a ver? Aqui vou sair àquela estradinha que costumo, pronto, costumo passar, tá? Aqui, à lá à esquerda. Aqui, onde é que tu vais, brother? Ele está a vir para trás, o mano. Meu, está com a marcha atrás ligada, meu. Está com a seta virada para lá, para entrar, eu não estou a entender este cara aqui à frente, olhem ele aí, está com a marcha atrás engatada, ó. Ele não está para andar para a frente, está para andar para trás. Eu não vou chegar a ele porque... E vai arrancar, reparem bem, olhem, ele está com aquela coisa, quando eu for a dar aquele arranque vai vir para trás. Não, que eu não me chego a ele. Ou das duas, uma, rapaziada, à luz, vamos ativar o start-stop, porque tão cedo não saímos daqui. Ou a luz da marcha atrás fez cachabum, tá? Mas que ele está ali com a marcha, com a luz de marcha resta. Oh, valha-me senhor, não sai daqui, meu, assim eu não vou chegar a ele, porque se está mesmo com a marcha atrás, ou vai para ali, vais para a direita, vais para ali, vais para onde, hóstia? Está mesmo a andar ao para trás. Ó, oh, estão a ver como ele andava, andava para trás? Eu não disse, rapaziada. Eu disse, my brother, hein? Eu falei. Eu falei, nós aqui na Pantera entra, já era, meu brother, hein? Nós aqui na Pantera... Eu não vos disse, rapaziada, que ele... que ele deu aquele... Por isso é que eu não me cheguei para trás, tá? Meus grandes amigos, estão a ver como é que é, como é que são as ideias a andar nas traditions, my brother? Bom, estamos em 34 minutos de vídeo, vou-vos gravar, vou-vos gravar, que agora aqui a gente já pode andar, vou-vos gravar até lá em cima, passando aquela cidadezinha, pronto, que é aquela cidade mais próxima, estão a ver? Entretanto, ó, scooter linda do capeta, hein? Prontos, passando aquela cidadezinha, rapaziada, eu desligo o vídeo, tá? Mas eu não sei com quanto é que estamos. 52 de bateria, estão a ver? A 4K por 60, ainda estamos com metade da bateria, estamos com 36 minutos de vídeo. Se este brother aqui colaborar, a partir daqui para a frente, colabora, amigo, vá, anda lá, colabora aí pelo menos nos 90. Se ele colaborar, ó. Meu, eu quase nem vou a dar gás aqui, rapaziada, olhem só. Meu, ele não anda, meu. E vamos aqui a 80, atenção. Olhem aí o vento. Tchê. Meu, se ele colaborar aí na bagaceira, meu. Pronto, está-se bem.
vamos a 90, é, vamos ali 90, ó. Vamos a 90x, vou desativar o start stop, se não vale a pena estar ligado. Alto, agora ele já está a colaborar, aí sim, vamos, podemos arregaçar um pouquinho mais, um centímetro de gás. Estão a ver? Agora sim. Pois é, meus caros amigos, espero que vocês tenham gostado deste passeiozinho, meu, adorei. Caracolas, eu agora tenho-vos levado aí uns lugares bem lindos. Hein? Nossa, que vento, mano. Xiii. Ele não está de frente, está de lado. Está na lateral, estão a ver? É preciso dar um pouquinho de gás, que é para entrar o ar aqui no radiador da scooter, estão a ver? Que é para ela, pronto, dar uma arrefecida no motor. Aliás, assim, eu não senti nada aqui que ela aquecesse, está tudo em ordem, mas convém, sabe? E assim, o start-stop, opa, Camaro preto, o start-stop também ajuda a não estar ali parado 2, 3 minutos ali com o motor a trabalhar, também já dá uma ajuda, estão a ver? Andam aí as meninas, opa, mais bradas, tudo bom? Pois é, meus caros amigos, é assim, vou gravar até ali, passar ali a cidadezinha e vai dar mais ou menos uns 40, 42 minutos de vídeo. Olá, Águia, tudo bom? Aguiations na bagaça. Bom, são 5 horas, meu, agora é assim, eu vou parar a gravação ali, vou terminar o videozinho, olhem aí o riachozinho, não é? E depois vou dar um pouquinho de gás, opa, vou dar um pouquinho de gás para chegar a casa, porque ainda tenho que ir trabalhar, mas pronto. E agora só vou poder editar estes vídeos, estes dois vídeos pelo menos, só vou poder editá-los tipo quando regressar depois à noite do trabalho, né? Quando, nossa, meu, eu faz-me admirar como esta scooter aqui, ela é impressionante, meu. A gente vai aqui, ó, será, essa carrinha vai, esse carro à frente, tal, olhei para o painel, vamos a 80, meu, e não parece, meu, parece que será, meu. A gente vai aqui de boa, meu, que scooter, meu pai. Obrigado, Honda, mesmo. Isso vocês podem ter mesmo a firme certeza, que dá para agradecer aí à Honda. Tá bom? O fabricante é Honda, claro. A marca dela é Honda. Eita, carroça! Agora está na moda o vermelho. Os carros aí com aquele vermelho, estão a ver? Tingling. Afinal é uma menina. Afinal é uma menina que vai ali na carrinha, entendeu? E é assim, rapaziada, um grande abraço para todos. 39 minutos de vídeo, vai ficar aí nos seus 42 minutos, não vai ficar em mais. Deixem-me ver as horas, são 5 horas, esqueci-me aqui do raio da setinha. Por isso é que muitas das vezes vocês mesmo, seja nesta aqui, seja na XJ e tudo, é muitas das vezes vou dando aqui umas carregadas aqui no botãozinho da seta, porque às vezes uma pessoa esquece. Às vezes uma pessoa esquece, sabe? E entretanto, meu, opa, vai ali algo naquela bike. E uma pessoa esquece e entretanto, ao deitar aqui o dedo, já desliga, né? Bom, rapaziada, é isso. Vou-vos deixar aí um grande abraço. Espero que vocês tenham gostado de mais outro videozinho. E espero que vocês tenham gostado aí dessas paisagens. Aqui uma loirinha, acabou de contar. Uma loirinha, hombre. Agora vamos subir aqui a bagaceira. E bom, vou editar os videozinhos depois, rapaziada. Só depois, à hora que terminar o trabalho, sei lá, meia-noite, uma da manhã, 11:30 da noite, sei lá, depende. Vou ver se ainda consigo editar estes dois videozinhos hoje, para vos pôr aí no canal. E é isso, meus caros amigos, fiquem todos bem, aquele grande abraço, au au na bagaceira, opa, cachorrinho, aí cachorrinho, passear o cachorro,
E é isso, rapaziada, tá? Ok, vai aqui uma Nina, ó. Aqui, opa. Aqui um beijinho grande à minha fã número 1. Estamos com 40 minutos ou 41 de vídeo, por aí, será? E bom, rapaziada, termino por aqui o videozinho com 44 de bateria. Exatamente. Vemo-nos aí no próximo vídeo, tá? Agora vou ver se vou de drone, rapaziada. Logo que eu possa, vamos ver se eu começo a tirar aí uns dias agora para voar de drone, ok? Um grande abraço, rapaziada, obrigado a todos e até ao próximo. Aqui é o Onda Força, máquina, meu. Esta nave e aqui eu, que sou o Felipe XJ6. Opa, senhorinha, é que é uma senhora de idade, cuidado. E eu, a minha persona, né? Aqui nos despedimos de vocês que assistiram aí os videozinhos, muito obrigado a todos, tá? Abraço em geral, rapaziada, e vemo-nos no próximo videozinho, tchau, tchau e fui!